da cobrança, consciente, joga a luva, goleirão. Deu pra chegar não, é? Joga a luva! Vilani, que golaço, que batida consciente. O replay mostra bem como ele pega na bola, com a parte de dentro do pé, tirando da barreira. E olha a curva que a bola fez. Cobrança de quem tem classe. E quem gostou demais foi o técnico, o Guga. Com um gol de vantagem, a vitória fica bem mais perto.